Opa! Cara, inclusive tem um cliente que faz isso, tava na superfície. Uhum. Esses aqui são uns, ó. Se liga. Terceiro, esse aqui. Uhum. Legal. Parece esse, bom pra lapidar. E esse aqui, ó. Assim. Pequeno, mas. É pequeno, mas totalmente aproveitado. Uhum. Fiz uns vídeos já. Tem mais esse aqui também, velho. Se liga. Achei interessante. Aí, pessoal. Então vamos dar o start, né? Vou ter botado aqui, ó.